O conteúdo técnico e editorial deste programa é única e exclusiva responsabilidade de seus idealizadores. Conteúdo livre para todos os públicos. Olá pessoal, tudo bem com vocês? Já estou no Hospital Oftalmológico Oftavita, com o Dr. Augusto Legnani Neto e respondendo perguntas. Está chegando muitos elogios para o Dr. Augusto a respeito da clínica nova. Você merece uma clínica nova, até pessoal que nem sabe, acho que onde que fica a cidade de Umuarama, mas parabenizando. Por que parabenizando? É pelo trabalho que a gente já está fazendo de muitos anos e as pessoas estão seguindo a gente. E pessoas de muito longe também, de Minas Gerais, que eu vou ler aqui, que achei bastante interessante para o Dr. Augusto, pessoas que gostariam de fazer a cirurgia com ele e não fazem porque é muito longe. Mas nós ficamos bem agradecidos pelo carinho, pelos elogios, pelas palavras que vocês dirigem ao programa da Tamires, o quadro Saúde com o Dr. Augusto Legnani Neto, que é o quadro Saúde dos Seus Olhos, né? Mas vamos lá. Vamos logo, porque a agenda está assim. Isso é muito bom. Tudo bem contigo? Tudo bem, Tamires. Tudo bem. Então tá bom. Trabalhando bastante? Trabalhando bastante, graças a Deus. Amém. O movimento continua ótimo, né? Claro, graças em parte ao trabalho que a gente sempre fez aí. Mas a clínica nova veio para agregar e o espaço maior. O pessoal que tem vindo tem adorado, né? O pessoal que conhece aqui, que conheceu aqui agora, fica todo mundo muito feliz porque ficou bem aconchegante. Ficou gostoso, ficou um lugar legal, ainda falta um amplo andar, ainda tem um andar para inaugurar ali, quando inaugurar o andar de cima já vai ficar mais bonito ainda, mas tá de primeira linha, agora eu tenho, tenho onde trabalhar do jeito que eu queria trabalhar, com espaço, com qualidade, com exames de primeira, com maquinário de primeira, já, a gente já fazia um trabalho assim, claro, faz anos que a gente tem um trabalho nesse sentido. Mas eu acho que agora esse espaço veio agregar o que a gente já tinha de qualidade de serviço e veio só somar. Verdade. Então, vocês vão ter umas imagens hoje aí que a Tamires gravou aí para vocês, umas imagens de como tá ficando, como tá aqui agora, do que ainda tem por vir aí. E eu acho que para setembro nós vamos ter uma inauguração, a Tamires vai fazer a cobertura. Show de bola. Claro, nossa. Então, o que o Dr. Augusto, até eu ia deixar assim para o final, mas já começamos então a falar, né, do Oftavita, Hospital Oftalmológico. As máquinas que ele fala são equipamentos que, gente, é de ponta. Sim, desde a parte de refração, que nós pegamos alguns aparelhos que fazem refração de maneira digital, até aquele terrível melhor esse ou esse, agora dá para a gente substituir por uma inteligência artificial, onde as pessoas... Vem as letras e o computador escolhe qual a melhor lente no próximo. Nossa! Sim. Olha que avançado, gente. Até isso deu pra gente melhorar nessa clínica aqui. Então, além dos exames de ponta, a gente melhorou a parte de refração, melhorou, assim, estamos sempre tentando para melhorar o atendimento ao cliente, né? A gente melhorou a parte de computação, telefonia, agora nossos telefones não tem mais o congestionamento que tinham. Uhum. Então, a gente trabalhou bastante nessa área, gastou bastante nessa área, para que a gente consiga proporcionar a melhor experiência. Que o paciente não tenha que ficar esperando para fazer o atendimento. Concordo. Não tenha que ficar ligando várias vezes para conseguir um atendimento. Então, isso aí a gente conseguiu... Eu acho que a gente conseguiu fazer um trabalho com que, mesmo que venham mais 10 médicos para cá, a gente ainda tenha um espaço para agregar tudo isso aí, não ficar com o telefone ocupado ou não perder consultas por isso, tá? Então, gente, venham que agora a gente consegue abrigar todos vocês. Os telefones estão aí. A Tamires vai passar para vocês os telefones aí na tela. É, nós temos dois números agora de recepção para marcar as suas consultas. E 6 celulares. E 6 celulares. Então, gente, não vai faltar, pode ter certeza. Não vai faltar número dessa vez. Isso aí. Mas nós ficamos muito felizes. Você já está aí há 20 anos, né? 20 anos. Na área da oftalmologia, fazendo a diferença. Continua dando aula? Continuo dando aula. E agora consegue tempo? Pequeno período de férias agora da Unipar, mas eu continuo dando aula. A aula na Unipar, ela é uma parte divertida da minha rotina, né? Então, não ocupa meu tempo tanto quanto... É prazeroso fazer prazeroso. Isso. Não é um trabalho. Não é um trabalho. É uma coisa que mais agrega do que tudo. Então, é gostoso estar em contato com os alunos ali. É gostoso passar um pouquinho da experiência,
E eu acho interessante, essa parte é uma parte que me alegra muito. Então, é uma parte que é o dia. É que nem o dia cirúrgico, é o dia feliz. Você vai lá dar aula, pai, vai Por isso que dá tranquilo. tão certo, gente, trabalhar com amor, com carinho, dedicação, É, né? os 2 dias de descanso. Descansa carregando pedra, mas descansa. É verdade, é. Mas tudo isso vem agregar, isso é interessante, principalmente na tua área, os alunos que têm o Dr. Augusto como professor, gente, parabéns, viu? Parabéns, porque é um profissional e tanto, muito querido e dedicado. E um homem muito inteligente. Eu falo aquilo que eu acho dele, que ele já está no programa há 17 anos, então eu posso falar de cadeira isso. Nunca passo uma pergunta para ele antecipado. Aqui ele fica sabendo as perguntas é na hora. É uma pessoa preparada, ok? Então vamos com as perguntas, doutor. Vamos. Doutor Augusto, eu fiz a cirurgia de catarata, seu José Vaz. Eu fiz a cirurgia de catarata e senti dor na hora. Isso é normal? Durante a cirurgia é muito raro. A gente geralmente faz uma anestesia intracamerular. Tem 2 jeitos de fazer anestesia na cirurgia de catarata. A gente pode fazer uma cirurgia retrobulbar, fazer uma aplicação de anestésico atrás do olho, anestesiar, fazer um bloqueio de toda a região ali, né? Todo o olho, bloqueia até a face às vezes. Quando tem esse bloqueio, a chance de ter dor com o bloqueio correto é zero. Tem um outro jeito que a gente faz a anestesia com colírio para anestesiar a superfície da córnea e faz um anestésico intracamerular dentro do olho, porque a íris tem sensibilidade dolorosa. Ah, entendi. Só que a íris, ela tem sensibilidade dolorosa e sensibilidade à pressão. Então, tem algumas pessoas que sentem a pressão da cirurgia, sentem, é como se você sentisse apertado dentro do olho. Não doer, mas um apertão no olho, alguma pessoa pode interpretar como dor. É claro, isso tudo depende do cirurgião, se o cirurgião usou toda a técnica anestésica. Eu já tive vários pacientes que reclamaram de dor e a gente foi pesquisar com eles a causa da dor, que provavelmente o local onde ele foi operado não fizeram todas as técnicas de analgesia possíveis, tá? Mas numa cirurgia oftalmológica com analgesia correta, não é para você sentir nada. No máximo uma pressão, que eu vou informando conforme eu vou fazendo os passos cirúrgicos. Eu vou falar, ó, agora você vai sentir uma pressão, agora você vai sentir uma pequena ardência. Quando a gente faz o Você anestésico, vai falando sente com. uma ardência. Quando eu faço, tem uma injeção de um líquido que faz a expansão do olho, o paciente sente a pressão. E quando eu coloco a lente ao final, ele sente a pressão mais uma vez. É uma pressão no olho, é um apertão no olho, Tudo suportável. bem insuportável. Só que eu também gosto de sempre fazer com sedação. Por quê? Porque a sensação ocular mais a ansiedade pode fazer tudo ficar exacerbado. Então o Pode. anestesista vai estar junto na sala, ele vai deixar o paciente sedado, o paciente vai estar tranquilo, meio dormindo, meio acordado, meio mais Meio para lá, sonolento. meio sonolento. E quando eu faço esses passos, ele vai estar tranquilo para entender essa diferença. Agora, se você faz sem a sedação, o paciente vai estar ansioso, ele sente a pressão, ele pode sentir aquilo como uma coisa insuportável, porque ele já está ansioso. Se você não faz a analgesia correta, ele pode sentir dor. Então tem vários aspectos que podem acontecer. Mas numa cirurgia normal não é para sentir nada, nem antes, nem durante, nem depois. Eu não Cirurgia de senti nada. catarata, é uma cirurgia que não dói. Nem antes, nem durante, nem depois. A gente fala que tem algumas cirurgias de superfície, como pterígio, que pós-operatório pode ser doloroso. Mas com a técnica anestésica correta e analgesia correta, a gente reduz muito essa dor. Muito essa dor. Então hoje em dia, a maioria das nossas cirurgias, o paciente não reclama de dor nem antes, nem durante, nem depois. Mesmo nas cirurgias de superfície, em que ele pode sentir um certo desconforto, mas nada insuportável. É, eu fiz, não senti nada, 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 vezes nada. Só sei que eu lembro do belo de café, do café da manhã na minha frente. Isso eu lembro muito bem. Do resto não lembro nada. Doutor Augusto, a cirurgia que o senhor faz é a laser ou não? E se faz, qual o tempo de recuperação? Tem várias cirurgias. Existem cirurgias que eu faço que são a Nunca laser. veio, né, sobre Isso laser, a é. gente acha. Existem cirurgias que eu faço que são a laser, existem cirurgias que eu faço que são outras técnicas. Depende da cirurgia. Por exemplo, cirurgia de catarata. Cirurgia de catarata é por facoemulsificação. Faca emulsificador é uma caneta que ela vai lá, destrói o cristalino e aspira o cristalino. Não é um laser.
mas é a técnica mais moderna. Existe um laser que faz a pré-cirurgia, que faz as incisões, que quebra o cristalino, que a gente chama de Phantom. Só que o uso do Phantom em catarata, ele não pegou. Por quê? Porque ele demora mais e ele causa mais inflamação cirúrgica. Então, a cirurgia de catarata laser, hoje em dia, está caindo em desuso. Porque ela não conseguiu ser superior à cirurgia de facoemulsificação, que já existe, é muito mais rápido. Então, na cirurgia de catarata, a melhor técnica hoje em dia é a facoemulsificação com os aparelhos de ponta, que a gente tem um aqui excelente. E esses aparelhos, eles vão proporcionar uma recuperação extremamente rápida. Na maioria dos pacientes, 90% deles vão ter uma melhora visual no primeiro dia. Nossa! É, e alguns poucos, tudo que nós queremos, depois. Então, assim, a recuperação é rápida. Agora, eu também faço cirurgias a laser, como o Exmer, como o LASIK, que a gente faz, que eu uso o Phantom para fazer o flap, uso o Exmer para fazer o grau da pessoa. Então, tem várias cirurgias, a anel de Ferrara ou anel intraestromal, a gente faz a laser também com o Phantom. Então, tem várias cirurgias que eu faço a laser. E existem várias cirurgias que eu faço com uma técnica de facoemulsificação. Depende do caso. Então, se você quer saber se a gente usa o laser, a gente tem o uso do laser aqui, tem vários lasers aqui, e a gente vai sempre usar a melhor técnica para o seu caso. Então, não é pela falta do aparelho, mas sim pela melhor indicação. Pronto, aí está a tua explicação. Legal, porque eu acho que não tinha visto, não. Vindo ainda para a gente a respeito, né? Neuza Sulistiano. Doutor, parabéns pelas suas explicações e seguir as suas dicas de cirurgia de catarata que o senhor falou. Operei um olho num mês e um intervalo de 30 dias. E estou muito bem, graças a Deus. Se não fosse tão longe, eu faria cirurgia com o senhor. Moro em Minas Gerais e parabéns pelo programa informativo. Muito obrigado. Muito obrigado. Bom isso. É muito bom receber esse carinho aí de longe, aí de Minas, né? É. E se viesse pra cá operar comigo, ia ter que trazer pão de queijo, né? É verdade. O pão de queijo Minas, que é o melhor que tem. Pão de e o queijo. Doce de leite. Ai, doce de leite. Doce de leite de Minas também. De Iacha, você não faz dieta, não? Fica falando doce de leite? Mas pode comer de vez em quando, né? Tem a pinguinha também, que nosso cameraman lembrou. Minas é tem a cachaçinha mineira. Cachaçinha mineira. Um abraço para todos vocês, que Deus abençoe. E já que a gente está aqui falando, né, ela elogiou tudo, quero mandar beijos e abraços para Portugal, Japão e Angola, que nós temos uma audiência muito boa, e estado de São Paulo também. Muito obrigada pelo carinho e atenção de vocês. Doutor, tenho muita coceira no olho, principalmente no esquerdo. Sempre muito vermelho. O que pode ser? Será que é uma alergia, doutor? 90% das vezes. Alergia ocular é uma coisa muito comum, especialmente na nossa região, tá? Especialmente aqui na região de Umarama. Ele vai falar das flores. É, Sibipiruma. Meu Deus do céu, eu odeio essa árvore. Essa árvore, se bem que vem de um colírio, a gente é alérgico, que é uma coisa. A minha já conhece Sibipiruma de tanto eu falar. Verdade. É a florzinha dela? Então, pólen dela? O que é, será? É pólen, mas é aqui em Umarama, é mais do que no resto. Eu fiz residência em Londrina e atendi lá por muito tempo. A gente não pegava o número de casos de alergia que a gente pega aqui. Aqui é muito mais incidente. Então, eu imagino que tenha relação com essas nossas plantinhas de Sibipiruna espalhadas pela cidade inteira. Sempre que ele fala falou de alergia... Lembra Sibipiruna, que é o doutor Augusto apaixonado. Doutor, tem algo aqui que eu acho meio estranho, mas eu não posso falar nada, eu não sou oftalmologista. Fiz a cirurgia de catarata e o médico colocou tampão. E o tampão só foi tirado quando eu fiz o outro olho, eu fiquei de tampão de novo. Isso é normal, doutor? Será que precisa com toda a tecnologia tão avançada? Olha, antigamente... Depende da técnica. Nunca mais que ele tá usando, né? Depende da técnica. Tem médicos que ainda fazem o bloqueio retrobulbar. Quando faz a anestesia atrás do olho, aí precisa ficar tampado por 24 horas porque o olho não pisca direito, né? Porque está anestesiado. Então pode ter problemas por não piscar de maneira correta. Mas fora a anestesia, eu não veria razão nenhuma para ficar tampado. Aliás,
seria uma contraindicação, porque o fato de você estar piscando limpa o teu olho. Uhum. A lágrima, a circulação da lágrima, já o curativo fechado ali forma um ambiente propício para a proliferação bacteriana. Então, assim, não vejo nenhuma necessidade de fazer isso. A menos que você tenha tido alguma alteração de superfície da córnea. Uhum. Por exemplo, se a córnea ficou raspada durante a cirurgia e ele viu que a córnea não está reptilizando, aí a gente acaba ocluindo esse olho por mais tempo. Não era para ocorrer uma cirurgia de catarata, mas existem intercorrências que a gente não está esperando numa cirurgia. Então, eu imagino que deva ter acontecido alguma intercorrência. Mas, por via de regra, não faz nenhum sentido manter o olho tampado. Não com as técnicas modernas, né? Quando a gente fazia a cirurgia extracapsular, que a gente tinha que dar vários pontos em cima do olho, a incisão era grande. Nossa! Então, a gente deixava... Que delicado! A gente deixava tampado mais tempo. Deixava 2, 3 dias tampado. Era comum a gente fazer isso. Era comum eu fazer isso até 2007, 2008, quando a técnica... Agora, acho que ninguém mais faz extracapsular, ninguém mais. Pelo menos aqui na mudou região. Muito, né? Pelo menos aqui na região, eu não conheço ninguém que continue fazendo essa técnica antiga. Porque o resultado é muito diferente. Aí está, então, o nosso bate-papo com o Dr. Augusto Legnani Neto, do Hospital Oftalmológico Oftavita. E até uma próxima. Até uma próxima. Até uma próxima, Tamires. Até uma próxima, pessoal de casa. E mandem perguntas. Nós vamos estar aqui para responder. Isso é gratificante. E logo, logo vocês vão ter um tour pela nossa inauguração com a Tamires aqui. Olha, show de bola. E que tour, hein? Porque não é pequeno não, viu? Aqui vocês vão se deparar com um hospital oftalmológico grandioso e de ponta. Eu te garanto. Isso vai deixar vocês bem... Acho que é maravilhado, né? Saber que aqui em Moarama, cidade noroeste do Paraná, nós temos uma clínica do porte da Oftavita, Hospital Oftalmológico. Tá bom? Que Deus te abençoe e até a próxima. Deus abençoe também. Eu vou ficando por aqui com o Dr. Augusto. Eu volto a qualquer momento com ele com muito mais perguntas. Vamos mandando as perguntas, elogios também, e nós vamos trazer tudo isso para ele. Até mais. Abra uma poupança. Poupe, poupe a Besta. São milhões em prêmios. Entre nessa festa e leve com você seu sonho mais louco. Concorra a milhões lindos no seu bolso. Promoção Poupança Premiada Sicredi. Traga sua poupança pro Sicredi e concorra a 2 milhões e meio em prêmios em dinheiro. Já voltando do nosso comercial, tudo bem contigo? Tudo bem. E eu sempre falo que a doutora Josiane, ela é ginecologista e mastologista. É uma doutora que se preocupa muito, mas muito mesmo, com a mulher. Principalmente aquelas mulheres que eu converso com, né, uma ou outra de vez em quando, é aquela que recebeu a notícia que está com câncer, tem que retirar a mama. Daí, a doutora Josiane abraça a causa. Não são momentos fáceis que nós passamos, não, né? Por isso que eu falo que nós somos merecedoras dessa data, né? Verdade. E a vida nos mostra que cada vez temos que ser mais fortes. E realmente, você recebeu uma notícia de um câncer de mama, né? A gente nunca está preparada para isso. Mas eu acho que Deus fortalece na hora que a gente mais precisa, Tamires. E é com a ajuda dele e é com a ajuda dos dons que ele me dá que eu consigo ajudar tantas mulheres. Eu sempre falo que Deus é maravilhoso. Sou viciada. É o cara, né? Eu falo que Deus é o cara, né? É. Ele é maravilhoso mesmo. Faz milagres, né? Milagres e milagres em nossas vidas. Bom, ela está de aniversário, com certeza, né? Já muitas pessoas, é lógico, deram os parabéns para ela. Ela comeu o bolo. Eu não ganhei bolo, mas tudo bem. Mas isso não vai faltar oportunidade para mim na casa dela comer um pedaço de bolo. Vamos falar de algo que eu já fiz essa matéria com a doutora Josiane na clínica dela sobre o laser vaginal. Se há um assunto que mexe com as mulheres, é isso. Daí, o que acontece?
as mulheres passam e-mail para mim, eu recebo muitos e-mails, tá? Qual o valor, Tamires? Gente, eu sou apresentadora e às vezes eu sou repórter. Eu não posso responder pelo médico, né? Então, para você saber disso, às vezes você tem que ir para uma consulta e saber o que você quer fazer, saber que situação você está, se precisa, não precisa, que às vezes você acha que precisa, às vezes não precisa, às vezes precisa, né? Para ficar bem, né? Show de bola aí, o marido agradece, namorado agradece. Então, por favor, gente, eu não posso responder essas coisas. Nem eu. Muitas, você sabe, é verdade. Nem eu. Muitas porque, pessoas na verdade, entram em contato. Nós não colocamos preço porque você no nosso faz... produto, nós colocamos valor. E o valor que tem o produto para mim é diferente do valor para você. Sim. Porque cada paciente tem uma indicação diferente, cada paciente vai receber uma forma diferente. Não é todo mundo que chega lá que vai fazer a mesma sessão de laser, né? Ontem eu avaliei uma paciente que eu vou fazer o laser nela para uma determinada área lá que dá ao redor de 5 centímetros. É diferente do valor que ela vai pagar de uma paciente que faz uma área inteira. Total, no caso. Né? Então, assim, não tem preço. Tem o valor de acordo com a sua necessidade. Ok? Mas hoje, Tamires, como qualquer instrumento tecnológico que a gente tem dentro do nosso consultório, às vezes, só mudando um pouquinho de assunto, às vezes as pacientes perguntam assim, por que você não compra o aparelho e deixa no consultório? Gente, comprar um aparelho que a tecnologia vai aumentando a cada dia, eu vou deixar você com o aparelho atual ou vou deixar com você com o aparelho de um ano atrás que já entrou em defasagem e tem um aparelho novo? Então, às vezes, eu prefiro não investir... Que é caríssimo. Na compra de um aparelho e sempre trazer aparelhos novidades. Atuais. Esse é o motivo que a gente não tem o laser no consultório. Sim. Né? O laser vem de fora. O laser vem de Londrina, né? Às vezes o laser vem de São Paulo, depende do que está aqui perto da região, e que é o melhor que nós temos na atualidade. Né? Existem vários aparelhos diferentes, mas o melhor que nós temos na atualidade é o que nós trazemos no consultório. E é verdade. E eu sempre falo que nós temos que nos colocar em primeiro lugar. Sempre. Sempre. Sempre você tem que estar em primeiro lugar. Isso quer dizer... que o tanto que você priva de algumas coisas, o tanto que você já economizou na sua vida e gastar um pouquinho numa tecnologia que vai te trazer muitos benefícios, acaba saindo barato, não é caro, né? Então, vamos lá, eu sei que você quer me perguntar, né? Quem vai fazer, quando eu faço, quando que eu não faço? Quando que nós fazemos? Sabe aquela paciente que chega no meu consultório e fala assim... ao redor de 55, às vezes um pouco antes, às vezes um pouco depois. Josiane, eu não estou conseguindo manter relação. Eu sinto muita dor. Na hora que vai penetrar, machuca. Para mim, é insuportável, né? E às vezes ela quer satisfazer o parceiro. Então, ela quer manter a relação sexual. Como a vagina está muito seca, pela atrofia que nós temos pela falta do hormônio, o laser vem como uma tecnologia para melhorar essa área. Ele é um tipo de hormônio? Não. Ele não tem nada hormonal. Nada a ver. Nada a ver. Então, ainda mais que eu trabalho com muitas pacientes com câncer de mama, onde eu não posso fazer uso da reposição hormonal, o laser é o meu grande aliado, porque eu vou tratar essa secura vaginal sem hormônio. Então, essa é a grande vantagem dele. Sem dizer que a potência dele vai me dar uma melhora muito grande do que se eu usasse 2 ou 3 anos de hormônio. Em algumas pacientes, nós associamos o laser com a reposição hormonal, mas não necessariamente. Então, o laser eu uso para quando? Na vagina ressecada pela falta do hormônio, naquelas pacientes que têm infecção vaginal de repetição, tem paciente que tem cândida de repetição, aquela coceira, aquela irritação que você trata, daqui a pouquinho volta, trata e daqui a pouquinho volta. Então, nós temos que melhorar essa imunidade vaginal, nós temos que melhorar essa defesa vaginal. O laser é um grande aliado meu naquelas pacientes onde eu quero tratar o líquen, né? Hoje, a nossa última tecnologia
Pro líquen é o laser, então líquen, só quem tem sabe, né? Como é desagradável, porque o líquen dá aquela coceira, aquele ressecamento, principalmente da parte externa, vaginal, na região ali de vulva. Hoje nós fazemos as sessões de laser que melhoram bastante os casos de líquen. O laser melhora o aspecto daquela vulva, aquela pele de vulva enrugada. Então, nós vamos envelhecendo, nós vamos perdendo hormônio, nós vamos perdendo colágeno e a nossa pele fica cada vez mais flácida. Quem dirá, ressecada. Quem dirá a pele de vulva, né? Então, quando eu quero melhorar o tônus dessa pele de vulva, o laser me ajuda bastante. E como na dermatologia, às vezes, se eu associar o laser com os preenchedores de vulva, eu tenho resultado estético muito bom. Muito bom. Então, às vezes, nós fazemos laser, fazemos o preenchimento para dar volume naquela vulva que já murchou, que está bastante enrugada, e a gente tem um resultado estético excelente. Essa é a cirurgia íntima. Isso é rejuvenescimento íntimo. É. Né? São procedimentos que a gente faz a nível de consultório sem necessidade de procedimento cirúrgico. Então, sem necessidade de ir para o hospital. Faz tudo na tua clínica. Tudo lá na clínica. Tudo na clínica. Que não precisa operar, não preciso fazer corte, não preciso ir para o hospital, não preciso fazer anestesia, só anestesia tópica, aquela local, né? Mas hoje nós temos tudo isso sem a necessidade de intervenção cirúrgica. É porque às vezes aquele problema todo, né? Vai para o hospital, organiza tudo, é um transtorno. É? E fica lá no hospital 2 dias, é estressante, não é? E o pós-operatório é chato, porque dá pontos lá embaixo, depois você tem que ficar usando absorvente, incomoda para sentar, incomoda para levantar, demora para voltar a manter relação sexual. Então, né, nós temos várias indicações que nós podemos fazer a nível de consultório, bem tranquilo. Eu ia te perguntar mesmo, depois que a mulher fizer isso, quanto tempo leva mais ou menos para voltar à atividade sexual? O laser interno, 5 dias. É rápido. É. Os preenchedores, 1 semana. Uma semana? Uma semana. Mas é tão rápido assim? Uhum. Bem tranquilo. Puxa vida. Vale a pena investir em você, tá? E depois de quantas sessões que a gente tem uma melhora na lubrificação vaginal? Em média, depende do grau de ressecamento vaginal. Mas em média, 2 a 3 sessões a paciente já consegue... Laser. De laser. A paciente já consegue manter relação com mais facilidade. E depois nós fazemos as nossas doses de manutenção. Então, a gente faz, em média, 3 sessões, né? Às vezes tem paciente que a gente faz 4. E depois a gente vai fazendo 1 sessão a cada 6 meses. Olha que bacana. Eu falo pra vocês, é viável, viu? Pra todas. Pra fazer todas. Fazer esse laser. É. Dá pra fazer parcelado? Dá pra fazer parcelado, aí, a gente ó. Parcela. Ela quer ver todas vocês felizes. A paciente chegar pra mim e falar assim, Josiane, como que eu posso fazer? Eu falo, como você quer fazer? Né? Eu você vou de manda. Acordo com a sua possibilidade. Quer dividir em 2 vezes? Quer dividir em 3 vezes? A gente divide. Né? E não, é. Não vou deixar você ficar lá para trás, maltratada pelas condições financeiras. A gente divide, o tanto que você quiser. Verdade, tem uma amiga minha que fala assim, vale a pena investir. Porque se você não consegue, às vezes, dar o prazer, né, para o seu marido, seu noivo, namorado, seu parceiro, né, você não consegue, você gostaria, mas não consegue. Depois ele arruma uma namorada, daí você fica chorando pelos cantos. Então vale a pena você fazer esse laser, fazer tudo o que for preciso para você dar essa alegria para ele, para você ficar satisfeita também, porque faz um bem para a pele que você não imagina. A tua cutis fica bem bonita, tá? Não precisa nem de fazer plástica. Isso eu mesmo. Você sempre em primeiro lugar, sempre digo. Pense você, em você sempre em primeiro lugar. Sempre, pense bem em você. Tratamento, menopausa e climatério, é a mesma coisa ou são coisas diferentes? Climatério é o período de transição para de nós estarmos produzindo hormônio normal até você entrar na menopausa, onde você fica lá 1 ano sem ciclos menstruais. Sim. Então, o climatério vem antes da menopausa. Então, o climatério é aquele período meio chato, né? Porque a gente nunca tem data certa para descer menstruação. Às vezes vem na hora imprópria. Tem noite que você dorme bem, mas tem noite que você tem insônia. Tem noite que você dorme bem, mas tem noite que você acorda com ondas de calor, né? Nós temos uma instabilidade muito grande no período climatério. E depois vem a menopausa, né?
aonde os sintomas vão se instalar de forma mais acentuada. Daí os fogachos, que é bem irritante. Bem irritante. Daí vem os fogachos, a irritabilidade, vem a secura vaginal, vem a insônia, aquela fase que assim, nem eu estou me suportando, estou extremamente chata, né? Não suporto mais muita coisa, brigo por qualquer coisa. Aquela fase que você fala assim, preciso passar por isso, porque nós estamos vindo de uma geração das nossas mães e das nossas avós que passavam por isso e achavam que tinham obrigação de passar por essa fase, que é um sofrimento. Então não se tratavam. E hoje nós temos que ter a consciência de que a gente não precisa passar por essa fase sofrendo. E é verdade. Tem forma de tratar. Tem forma de tratar a insônia, as ondas de calor, a secura vaginal, como a gente falou do laser agora há pouco. Então, não é uma fase que eu preciso sofrer. É uma fase da minha vida e que, na maioria das vezes, pega metade da nossa vida, porque hoje a nossa estimativa de vida vai ao redor de 80 até 90 anos. Estimativa, né? Então, isso quer dizer o quê? Se eu entro na minha menopausa ao redor dos 48, eu tenho mais uns 40 ainda pela frente. Então, a metade da minha vida eu vou passar no período da menopausa. Isso quer dizer que eu tenho que estar bem. Eu não preciso sofrer metade da minha vida, gente. Isso é um absurdo. E é verdade. Né? Existem várias formas de nós tratarmos todos esses sintomas de climatério e de menopausa. Às vezes eu vou passar o hormônio, às vezes eu não vou passar o hormônio. E outra coisa que tem que cair por terra hoje também é o nosso conceito de que hormônio dá câncer. Hormônio dá câncer? Não necessariamente. Às vezes você vai fazer a sua reposição hormonal com segurança. E nós temos hoje hormônios que te previnem, principalmente do câncer de mama. E vocês sabem que como mastologista, eu tenho gabarito para falar isso. Então, hormônio dá câncer? Não. Os últimos trabalhos mostram que se eu fizer uma reposição hormonal adequada, fazendo controle de mama, o hormônio não vai ter a capacidade de eu ter um câncer de mama. Se eu tiver uma célula já de câncer, às vezes ele pode ajudar a crescer. Agora, ele transformar uma célula normal em célula de câncer, ele não tem essa capacidade. Porque eu sempre ouvi isso. Em contrapartida, nós temos ele como um aliado nosso, né? Ah, então eu vou dar hormônio porque eu quero te manter jovem. Não, hormônio não deixa ninguém jovem. Hormônio, ele te mantém envelhecendo com uma melhor qualidade de vida. Agora, é obrigatório toda mulher, por exemplo, fazer a reposição hormonal? Não, né? Claro que não. Então, nós vamos tratar de acordo com os sintomas que você tiver. Ah, eu não tenho nada. Então, eu vou fazer uma prevenção para que mais tarde eu não tenha os sintomas que às vezes vão te incomodar. Mas, não obrigatoriamente, eu preciso passar hormônio para você. Tem paciente que eu trato com ansiolítico para melhorar as ondas de calor. Tem paciente que eu trato com os hormônios da linhagem natural, que eles imitam hormônios, mas não são hormônios. Então, cada paciente eu vou tratar de uma forma diferente. Eu vou para o comercial e eu volto já. Já de volta do nosso comercial, vamos continuar então o nosso bate-papo com a doutora Josiane Raal, ginecologista e mastologista. E hoje nós conversamos já sobre o laser vaginal, que é uma curiosidade muito grande para as mulheres, né? E também, que eu falo que é a cirurgia íntima, né? Que é outra situação também, que as mulheres quando estão no jantar, no café, sempre tem esse papo, né? Ah, eu preciso fazer e coisa da toda. E precisa fazer? Faça. Então, não fique esperando. Essa reposição hormonal, doutora Josiane, a mulher que faz, por exemplo, o que ela fizer não vai dar assim, nenhum efeito colateral, vai dar muita dor de cabeça, febre, alguma coisa assim? Ou para cada organismo tem a sua reposição hormonal? Nós fazemos reposição hormonal de forma muito individualizada. O que eu vou usar para... Não é o que serve para Maria, serve para Joana. O que eu vou usar para mim é diferente do que eu vou usar para você, né? E existem várias formas da gente fazer reposição hormonal.
Tem paciente que eu vou usar comprimido, tem paciente que eu vou usar o gel de absorção de pele, tem paciente que eu vou usar o adesivo, os adesivos hormonais, tem paciente que eu vou usar o implante hormonal, o famoso chip. Gente, chip não é chip da beleza não, viu? Porque eu falo que chip da beleza mal usado é chip da feiura, né? Então, tem várias formas de administração desses hormônios. Então, cada paciente eu vou escolher a melhor forma de administração. E cada paciente eu vou fazer hormônios diferentes em dosagens diferentes. Sempre a menor dosagem possível para evitar efeitos colaterais. O hormônio não dá febre, o hormônio não dá dor de cabeça, nada disso. Mas nós usamos a menor dose possível. O que pode ter? Depende do hormônio que eu utilizar, né? Se eu utilizar o hormônio de uma forma um pouquinho bagunçada, eu posso fazer essa paciente ter um sangramento desnecessário, né? Hoje, eu falo que hoje está a febre da testosterona, né? O paciente chega no meu consultório e fala assim, ah, eu quero usar testosterona. Não sabe nem para que serve, nem de que forma usar, porque está uma moda de usar testosterona. Gente, testosterona nós temos em quantidade fisiológica. Conforme ela começa a baixar, nós começamos realmente a ter sintomas. Então, eu gosto muito de repor testosterona, mas não da forma que às vezes a paciente pede para que eu utilize nela. Se eu utilizar uma testosterona de forma adequada, eu vou ter aumento de pelo, eu vou ter queda de cabelo, eu vou ter aumento de clitóris, vou ter alteração de voz, vou ter bastante espinhas. Então, todo hormônio tem que saber manipular. Tudo aquilo que nós não gostamos aparece daí. Aparece. Ai, que horrível. Né? Não sou contra, sou totalmente a favor. Eu acho que toda mulher tem que repor. Mas quantidade certa, adequada, e às vezes não é aquilo que você almeja para você. Então, assim, eu sempre falo, procure um ginecologista que saiba manejar hormônio, que esteja apto à reposição hormonal, que não seja qualquer, né, ilusão que às vezes a gente vê por aí nas redes sociais e que esteja atualizado. Você vê que... Tamires, faz quanto tempo que a gente conversa? Uns 15 anos? Mas o programa vai fazer 17 já, já conheci você na época. Então, a nossa conversa de hoje é diferente da nossa conversa de 17 anos atrás. Verdade. Bem diferente. Por quê? Porque as coisas se modernizam, os trabalhos científicos vêm para mostrar para a gente que as coisas que às vezes eram tidas muito como verdade, hoje nós temos outra visão. Então, eu quero que você procure o seu ginecologista e que tenha uma conversa franca. Se você vê que ele não tem capacidade de fazer a reposição que você deseja, procure alguém mais atualizado. Não precisa ser eu, tem vários colegas atualizados por aí. E isso é manipulado ou já vem em gotinhas, vem em cápsula, como? Porque eu nunca tomei. Isso vem da forma que eu mandar fazer. Você que pede. Eu que peço. Então eu chego lá, eu quero. Daí você vai fazer então, daí você eu vai vou fazer o pedido para a Tamires. Todos os exames pré-operatórios, todos os exames de mama, ultrassom ginecológico, preventivo. Primeiro a gente coloca toda a nossa rotina em dia, os exames de sangue normais, né? Fígado tudo bonitinho, normal. Então tá tudo bem, tá tudo certo. Agora nós vamos usar esse hormônio nessa dosagem para tratar isso, isso, isso e isso. Nossa, é tão sério assim, gente. Olha, muita gente assim que chega na farmácia, eu quero um hormônio, eu quero isso, eu quero aquilo. Chega na farmácia... Ou pede pela internet. Porque a vizinha está tomando e está se dando bem. Ou porque a prima está tomando e está se dando bem. Isso faz o pedido pela internet, né? É, bem isso. É, porque, vamos imaginar lá, ela recomendou para você que você vai tomar o Vera, Via Vera. Daí você já vai chegar em casa na internet, lá vai procurar metade do preço, vou pedir por aqui. E é por aí, viu? É bem então, por aí. Eu sempre falo que a internet tem tudo de bom, mas ela também tem muita coisa ruim, viu? Tem que prestar muita atenção. Agora, a reposição hormonal, tem mulheres, como você falou, com 45 anos, já tem que fazer reposição. Tem mulheres que entram na menopausa ou no climatério cedo. Podemos falar assim, precoce? Precoce antes dos 40 anos. Precoce é antes dos 40? Antes dos 40. Porque tem aquelas mulheres também, que ela menstruando ainda está, né? Vindo tudo normal para ela, mas chega uma época que está muito, muito.
que daí tem que fazer os exames, que pode acontecer de ter um mioma, alguma coisa assim, sim, não é verdade, por Josiane? Por isso nós fazemos todos os exames por de isso rotina. Os exames têm que ser feitos para você fazer qualquer situação. E os exames anual, não é fazer um exame, vou repetir só daqui depois de 3 anos, 4 anos, não. Exames anuais, prevenção. Como mamografia, exame ginecológico. Mamografia anual, preventivo anual, os ultrassons que nós fazemos para acompanhamento, todos os exames uma vez por ano. Doutora Josiane, tem muitas mulheres que não se adaptam ao anticoncepcional, os comprimidinhos da noite. Tem outro método a não ser o comprimido? A maioria das pacientes que não se adaptam ao anticoncepcional em forma de comprimido é porque depois que ele passa pelo estômago, ele passa pelo fígado. Então, aí é onde a paciente passa mal. Tem náusea, tem dor de cabeça. Então, nessas pacientes, nós evitamos os comprimidos para evitar essa passagem pelo fígado e nós usamos as outras vias. Tem a injeção, tem os DIUs com hormônio e sem hormônio. É seguro? Todos são extremamente seguros. Tem o anel vaginal, tem o adesivo que cola em pele de anticoncepcional, tem o Implanon, aquele que nós colocamos na parte aqui anterior do braço. O que mais? Tem vários métodos que nós conseguimos utilizar, altamente eficazes em relação à proteção contra a gravidez e que você não vai passar mal, porque não tem a passagem pelo fígado. Olha só que maravilha. Eu vou te deixar à vontade para você deixar aquele recadinho legal aí para todas as mulheres que estão aí nos acompanhando neste dia. Se você não se colocar em primeiro lugar, ninguém vai te colocar em primeiro lugar. Cuide-se, se ame, esteja atento à sua saúde, esteja atento a todos os sinais. Não aceite pouco. Você é merecedora de muito. Um beijo. Abra uma poupança. Poupe, poupe a Bessa. São milhões em prêmios. Entre nessa festa e leve com você seu sonho mais louco. Concorra a milhões lindos no seu bolso. Promoção Poupança Premiada Sicredi. Traga a sua poupança pro Sicredi e concorra a 2 milhões e meio em prêmios em dinheiro. Olá pessoal, tudo bem com vocês? Eu estou na nova clínica Dr. Augusto Legnani Neto, Oftavita, Hospital Oftalmológico, que agora nós estamos em novo endereço. Lembre-se, Dr. Augusto Legnani Neto, oftalmologista e cirurgião. Também nós temos Dr. Paulo Igor Howen, que é especialista de retina, na cidade de Umuarama, no estado do Paraná. Para você agendar consultas, é só anotar o telefone que está no rodapé do vídeo. Oftavita, Hospital Oftalmológico, na cidade de Umuarama. Venham e façam a sua consulta. Olá pessoal, tudo bem com vocês? Hoje eu vou fazer uma polenta recheada com frango ao molho. Polenta, molho, polenta e queijo. Então, eu estou preparada para começar a nossa culinária no dia de hoje. Vamos começando então. A água já está quente. Eu vou utilizar aquela farinha que você vai comprar de pacotinho lá no mercado, pré-cozido, tá? Porque aqui tem que ser mais rápido. A água já está começando a ferver, vai colocando devagarinho, mexendo bem, porque o negócio aqui não pode empelotar, né? Porque quando faz aquelas bolinhas, eu acho que fica muito ruim. E na hora de comer você sente, né? Ela já está ficando cremosa. E como eu não quero ela muito dura, eu vou fazer assim. Bem de leve. E lembrem-se que esta farinha já tem um pouquinho de sal.
Então aqui ela vai ficar mais firminha. Eu já vou ter que colocar um pouquinho de água, porque eu não quero ela dura. Eu quero ela mais mole. Bem cremosa e deliciosa. Agora, cobrir, vamos tampar e vamos esperar, ok? Gente, eu vou colocar aqui minha colher de manteiga na polenta, que eu gosto, ou você pode colocar um pedaço de queijo. Aquele queijo caipira fica muito bom, queijo colonial, né? Fica muito show, tá? Vamos cobrir aqui porque ela tá espirrando para tudo quanto é lado. Aqui eu vou fazer. Gente, eu vou ter que tirar bem, porque é tudo na quantia certa, tá? E não tem por que a gente jogar no lixo, né, esses restantes aqui. Tá tudo certinho. E eu vou colocar uma colher de manteiga junto. Ok? Então, fazer isso. Então, aqui, eu coloquei quase o pacotinho todo de farinha de milho. Não coloquei inteiro, mas você pode colocar 500 gramas e mais ou menos quase 2 litros de água para fazer, para ficar molinha, ok? Aqui, eu já coloquei meu azeite de oliva e uma colher de manteiga. Aqui eu vou colocar o frango. Ó, gente, a quantidade vai passando tudo aí pra vocês, tá? Vão anotando. E qualquer eventualidade, está na descrição do vídeo todos os ingredientes. Às vezes as pessoas nem procuram na descrição de vídeo nada. Ah, ela não explica, não sei o quê. Gente, por favor, tá? Procurem. Então, aqui agora eu vou fritar bem essa carne, depois eu vou colocando os temperinhos e vai ajeitar tudo. Aqui eu tenho a parte, deixa eu colocar aqui do ladinho. Aqui eu peguei meia cenoura e fervi com um pouquinho de sal, bem pouquinho, tá? É uma água, aguinha de cenoura, que daí eu vou colocar aqui, quando o frango começar a fritar bem, para ele dourar e ficar maciozinho, eu vou colocando um pouquinho dessa água saborizada de cenoura, que a cenoura vai para cá também depois, tá bom? Então agora vamos deixar fritar bem, né? E a polenta vai cozinhando e as coisas vão acontecendo. O negócio da carne é o seguinte, vocês podem observar que aqui eu tenho um pouquinho de peito de frango, mas eu também tenho outros tipos da carne de frango. Eu não sou muito adepta ao peito de frango. Não gosto, para falar bem a verdade. Então, aqui eu peguei a carne de coxa sobre coxa, essas coisas assim. Então, eu acho que ela é mais saborosa. É uma carne mais firme, mais saborosa. Então, você pode fazer a mesma coisa. Quer fazer de peito de frango? Faz com peito de frango. Sem problema nenhum, fica saboroso. Pode fazer com carne moída, pode fazer com sardinha, pode fazer com atum, o que você quiser, tá? Que fica delicioso. Ou pensei até fazer com atum. Tô com atum e sardinha aí, mas eu preferi fazer com frango no dia de hoje, porque a Leonir Ferla, né? Ela é Leonir Ferla da Gama. Ela até falou a respeito da polenta recheada. Então está indo para você, tá bom? E depois eu vou colocando outros ingredientes e vou falando para vocês tudo direitinho, beleza? Vamos aguardando então. Bom, pessoal, a carne está aqui fritando. O que que eu vou fazer? Eu vou pôr um pouquinho de sal. A polenta eu não vou pôr sal, tá? Mas se quiser pôr, fique bem à vontade. Eu não gosto da comida com muito sal, nem com muita gordura. Então, vamos fazer assim. Agora a carne já está fritando. A polenta já está praticamente pronta. E vamos continuar aqui, então, né, nos nossos preparativos. Bom, a carne aqui já fritou pouco. Eu não vou deixar ela fritar demais, senão ela fica seca.
Aqui eu vou colocar meia cebola de cabeça. Meia cabeça de cebola grande. Ou você coloca uma pequena, tá? Ah, coloca a quantidade que você quiser. Eu tô passando para vocês a quantidade que eu estou utilizando, ok? Então, aqui eu coloquei a cebola. Eu vou colocar tomate. Não tirei pele, não tirei semente. Estou fazendo do jeitinho que eu gosto. E a pessoa que pediu, espero que goste também. Italiano gosta, descendente de italiano também gosta, né? De uma boa polenta. Então, agora eu vou deixar isso aqui dar uma desmanchadinha, porque eu não quero nada muito frito. Aqui eu estou colocando 3 dentinhos de alho, coloquei meia cebola grande, coloquei 2 tomates e coloquei 3 dentes de alho grande. Tá? Aqui a gente vai deixar fritar. E conforme vai fritando, nós vamos colocando um pouquinho da água de cenoura. E também depois vai a cenoura junto, né? Sal eu já coloquei, que vocês viram. Não vou colocar muito. Depois, lá nos finalmente, a gente dá uma observada se falta sal ou não. Então, vamos deixar fritar mais um pouquinho. Bom, vamos ver a nossa carne. Nossa carne não, a da galinha, né? Ó, praticamente os nossos temperinhos desmancharam. Se você quiser colocar pimenta, colorau, fique à vontade. Agora eu vou colocar um pouquinho de molho. É opcional, viu? Coloque se quiser. Isso aqui é de tomate cozido. Para ficar uma carne com molhinho grosso, né? E para engrossar também, agora nós vamos colocar um pouquinho de água com a cenoura. Essa cenoura já está cozida, porque eu já fervi ela. Você coloca se você quiser, tá? E agora nós vamos colocando a água de cenoura aos pouquinhos, para deixar o molho bem gostoso. O que que eu vou colocar aqui junto agora? 10 gramas de chia. É outra também que vai deixar o molho gordinho. E lembrando, é saudável. Eu gosto de colocar na minha comida. Não sei você, mas eu gosto. Tá? Agora eu vou deixar ferver mais um pouquinho. E vou colocar mais um pouquinho de água com cenoura. Porque eu sei que esse molhinho aqui, ele vai engrossar um pouco. Okay. Cuida para não pôr muita água, viu? Porque o intuito aqui não é muita água, não. É deixar o molhinho grossinho. E vamos cobrir novamente. Conferem o sal. Eu já conferi. E tá tudo certo. Bom, agora vamos abrir aqui nosso molhinho. Tá gostoso pelo jeito, hein? Agora nós vamos fazer o quê? Vamos colocar cebolinha. A minha cebolinha congelada. Né? Aqui eu tenho que pegar a cebolinha no mercado ou de alguém, chega em casa, corta tudo, né? Vai pro congelador. E muita gente em casa aí não precisa fazer isso, tem na hortinha, né? Aqui eu não tenho espaço, infelizmente. Mas daria para plantar em vaso também. Mas tudo bem. Está aqui. Vamos deixar ferver mais um pouquinho para que todos os ingredientes se integrem bem. Fique bem saboroso. Eu já conferi o sal aqui, está bom? Confere o seu aí também. E tá tudo certo, gente. Olha só, tá quase prontinho já, né? Pra gente colocar na nossa polenta, ok? A polenta está pronta. O que que eu vou fazer? Vou colocar um pouquinho da polenta. E depois vamos colocar o molho, ok? Bom, agora vamos colocando nossa carne em cima da nossa polentinha deliciosa.
Gente, esse molhinho aqui, bem natural, não tem amido de milho, nem de nada, tá? Porque muita gente engrossa o molho, né, com amido. E eu acho que não é necessário. Olha a delícia que fica. Vamos virar aqui. A delícia disso tudo. Agora eu vou colocar queijinho ralado por cima da carne. Gente, muitas coisas aqui você coloca se você gosta, viu? Se não gosta, não tem problema, não precisa pôr. Agora nós vamos com o restante da polenta. Você não precisa preencher tudo de polenta, viu? Faz os montinhos. Vai colocando as porções aqui, tá? Que você vai cobrir com queijo. A delícia do queijo. Eu gosto muito, muito, muito de polenta. Sou polenteira, gente. Tudo que é feito de milho, eu gosto. Acho um espetáculo. Tirar aqui com outra colher para não estragar a minha panela. Essa casquinha aqui da polenta não pode deixar, viu? De jeito nenhum. Agora nós vamos cobrir com fatias de queijo, que é tudo de bom. Que já vai derreter. Porque está tudo quente. Quando eu faço a polenta de fubá, que demora muito mais, eu deixo 1h40 mais ou menos, eu deixo a panela para mim tirar a casquinha depois. Porque eu amo. Bom, aqui a gente vai fazer assim, que vai derreter tudo e tá tudo certo. Agora é forno para gratinar o nosso queijo da nossa polenta recheada. Bom, pessoal, aqui está a nossa culinária no dia de hoje, que é a polenta recheada, né, com frango. E vocês estão vendo aí, ficou lindíssima. Mas agora nós vamos tirar uma pontinha. Ela está muito quente. Olha o queijinho, gente. Tudo de bom, né? Está muito quente. Só vou experimentar um pouquinho para ver como é que está de tempero. Perfeito. Pode fazer. Ficou deliciosa.